Esse evento que aconteceu aqui na Câmara Municipal, falando do Dia Mundial da Água, é extremamente importante para trazer à população sobre o uso racional da água, os cuidados que nós temos. E tivemos aqui a presença do professor André, que é um profissional que tem estudado muito essa questão hídrica, é professor aqui da UFSCar, e trouxe-nos informações importantes, não só da reserva hídrica que nós temos na cidade, como também do bom uso que todos os cidadãos têm que ter com esse líquido precioso. Foi uma sessão solene extremamente importante, trouxe muitos esclarecimentos e faz com que cada cidadão, cada pessoa que resida aqui na cidade de Sorocaba tenha consciência e a importância que é o uso racional da água, é termos esse elemento básico para a nossa sobrevivência e não ser desperdiçado. Então foi, além da importância da água, do uso dela, do uso racional, também foi apontado vários pontos de desperdício, onde nós cobramos do Poder Público Municipal, da autarquia, do SAI, para que possa reduzir o desperdício em vazamentos, que infelizmente acontece de termos vazamentos aqui na cidade de Sorocaba, em canos de água da rede pública, e se demora muito para solucionar esse problema. Então essa sessão solene, esse acontecimento que tivemos aqui na Câmara Municipal, veio além de despertar, trazer mais consciência e conscientização sobre o uso racional da água.